O senhor viu onde minha mãe tá? Ô, minha filha, deixa ela lá. Ela tá pegando um solzinho. Vitamina D. Ô, mãe, a senhora quer café? Eu quero que você vai colocar blusa de frio. Isso que eu quero. Traz um gole de café pra mim depois, por favor. Tá bom, mãe. Já que eu levo pra senhora aí. A tia tá parecendo a mulher da previsão do tempo. Tô escutando tudo daqui, meu irmão. Alguém vê para mim se a panela pegou pressão aí. Deixa comigo, tio. Eu resolvo. Ô, tio. Ô, tio, vem aqui rapidinho. Por favor. Oi, tia. Eu pedi pra ver se pegou pressão, não pra mexer na panela. Eu achei que fosse pra colocar água aqui. Me desculpa. E se você se queima aí?